O que vai acontecer no carnaval desse ano? Qual é a escola favorita? Quem vai brilhar e quem vai fracassar? Todo ano essas são as perguntas que se fazem antes do desfile da Sapucaí. A verdade é que ninguém pode prever isso com certeza. O desfile tem algo muito próprio, e na hora que se pisa na avenida, tudo pode mudar. Quantos desfiles já não ganharam sem serem os favoritos daquele ano? Quantas vezes um desfile aclamado pelo público não tomou notas baixas do jurado? Ou seja, não existe uma lógica clara. Mas quando passamos pela cidade do samba, o local onde estão os barracões das 12 grandes escolas, existe um clima muito grande de mistério. Muitas escolas trancam os portões e até vedam tudo com lonas para que ninguém possa ver. Outras até colocam seus carros fora do barracão. Mas se um repórter aparece com uma câmera, logo vem alguém e diz: "Não filma isso, faz um ângulo fechado." E os carnavalescos sempre dizem: "Esse ano temos uma surpresa. A escola vai surpreender." Ah, essa surpresa. Talvez seja o grande charme do carnaval. Essa tal surpresa que só se descobre quando a escola pisa na avenida. É como um grande desfile de moda. Precisa ter alguma especulação. Enfim, vamos torcer para ver belas surpresas esse ano. Pois o melhor da festa é esperar por ela.